Pessoal, pegamos uma lave seca da Samsung. Olha só o estado dos rolamentos. Ó. Olha as bolinhas aqui, ó. E aqui, ó. Olha como é que ficou o eixo da máquina. Retentor, ó. Olha o retentor. E a cliente falou que só usou 30 dias com barulho. Será que só usou 30 dias? Deve estar uns 6 meses já, né?